preciso que a atividade econômica também respeite os limites, que a estrada se corta, para a gente não ter que ficar, estrada é cara, gastando sempre milhões e milhões para recuperar, porque as carretas ultrapassam o peso que a lei determina. Mas antes de encerrar, gente, eu queria deixar um pedido com vocês, que eu faço em todo lugar que eu vou. Já fiz um pedido da questão da saúde, mas quero deixar outro pedido que em relação à educação. Eu quero que vocês me ajudem e ajudem a nossa prefeita para a gente melhorar a educação aqui no município.